Aqui é a doutora Lingard. Acabei de examinar um paciente com... Bom, nunca vi nada igual. É um tipo de parasita desconhecido. Fiz uma busca rápida do nome que me deram e não tem ninguém registrado com esse nome em Sevastopol. Eu acho que ele chegou a bordo recentemente. Você sabe de alguma coisa sobre isso? Não faço ideia do que o Sinclair e os homens dele estavam fazendo, mas isso deveria ter aparecido durante a quarentena. Quem sabe o que mais eles deixaram passar? A paciente e o Capitão Bell estão me esperando na sala de exames. Venha pra cá agora. Thank you.
Parece que você e eu temos um problema.
Fiquei acampada no Shopping Galeria por umas 24 horas. As pessoas aqui estão assustadas. Mas ainda acreditam que o delegado Waits vai matar a criatura. Eles se esquecem de outros perigos, eles se esquecem de si mesmos. As pessoas se viram umas contra as outras por comida, água. Não posso ficar aqui.
Essa não é a resposta. Ah!
protocolo de segurança da Sebastopol. Deixe-me ajudar. Se o Summers conseguir falar com o Apollo, ele pode parar os androides. E tudo isso acaba. Embriaguez de passageiros serão relatados aos agentes federais coloniais.
Hiltz, é o Hanson. Acabei de receber sua pergunta. Sim, eu estive no nosso arquivo do retransmissor e estou decodificando uma parte. Estou procurando antigos registros de tripulações que passaram por Sevastopol há algum tempo. Eu sei que você está preocupado, mas isso é passado. Só tem uma coisa que eu preciso saber. Um pacote de transmissão de rotina da companhia, enviado da borda de Tethys antes de uma nave iniciar seu retorno. Não é nada que vá violar alguma coisa. Rivlin me pediu para registrar um relatório sobre o que aconteceu com o cabo umbilical quando nós conectamos com a refinaria. Vou dizer o que aconteceu. Eu e Brett estamos segurando este lugar com as próprias mãos. Você imaginaria que milhões de toneladas de minérios fossem o bastante para trazer alguém do Congresso Superior? Alguém que vai receber uma participação aqui com a gente. Apenas para conferir o que precisamos. Você quer sair do sistema dentro do prazo da próxima vez? Coloque a Nostromo em toca seca por um mês. Espere até que a gente termine o serviço e pague o que nos é devido. Parque desligado. Um alerta de segurança disparando nos laboratórios aí perto. Os elevadores estão desligados. Parece que os sintéticos da Sixon não gostaram do modelo de espionagem da Wayland Yutani. Então como eu subo? Você vai ter que escalar. Tem uma ventilação de serviço que vai até o fosso do elevador aí em algum lugar.
Shumai! Esse lugar onde os sintéticos vão para morrer. Nível de risco de biocontenção, Ômega. Que tal me perguntar sobre os protocolos? Venha comigo, por favor. Essa não é a resposta.
Aqui é o executivo da Sigson, Ramson, falando. Eu acordei e encontrei um trabalhador sintético na minha suíte. Quando eu perguntei o que ele estava fazendo, ele avançou. Eu tive que sair do meu próprio apartamento. Mande seus melhores técnicos para o núcleo do Apollo e descubra o que está acontecendo agora. Eu quero essas coisas sob controle e quero um relatório completo, o mais rápido possível.
Apolo. Abra o transporte da torre imediatamente. Transporte Apolo reservado somente para sintéticos executivos da Ascension. Certo. Tenho que achar um jeito de conversar direto com a torre. Nível de risco de biocontenção ômega. Todas as permissões canceladas. Não tenho tempo para isso.
Precisamos ter uma conversa. Talvez uma dessas coisas tivesse um cartão de acesso.
Acesso a outro.
descendo para a orientação de androides. Spedding no processamento de androides. Temos uma situação. Há vítimas de violência entre androides e humanos na estação. Um androide deu entrada no CTPA com trauma na cabeça, mas ele está coberto de sangue. Sangue humano. Eu alertei os federais, coloquei a minha secretária em um lugar seguro e agora estou indo para o transporte.
Vou pedir para o androide trabalhador consultar o Apollo. Talvez ele saiba de quem é a culpa disso. Apollo requer minha atenção. A arma de fogo não é espelho.
Thank you.
vou usar a câmara de reformatação. É a única opção. Tive que desviar a energia da área para poder tentar. Samuels, é muito perigoso. Sim, bastante perigoso. Deseje-me sorte. Samuels, não faça isso! Alerta! Iniciando conexão com a Apollo. Apollo, a infecção foi contida. A criatura não está mais a bordo. A estação está segura. Solicito que todas as operações de contenção de risco sejam suspensas. Alerta. Conexão não autorizada. Ripley, o Apollo está me rejeitando. Acho que temos problemas. Samuels. A sobrecarga. O Apollo está tentando impedir a minha interação. Oh, não. Amanda. Você precisa desconectar os sistemas manualmente. Por favor. Jesus, Samuels, eu vou tentar! Espere! Você precisa fazer isso na ordem correta ou o efeito cascata será fatal para mim. Estou acessando os diagramas da Simpson. Primeiro, removo o cabo vermelho. Certo! O vermelho primeiro! Thank you.
você fala como se eu tivesse uma vida de verdade. Eu te agradeço por isso. O transporte do Apolo está aberto. Assim que chegar ao núcleo, ele vai falar com você. Eu queria que Amanda Ripley tivesse as respostas. Ricardo, se estiver aí, responda. Tô aqui, desculpa. Samuels morreu. Merda. Ele abriu o transporte do Apolo pra mim, e eu tô indo direto pra lá. Vou fazer o Apolo suspender o confinamento. Siga-me, por favor. Que tal me perguntar sobre os protocolos de segurança de Sevastopol? Eu só quero ajudar. Thank you.
encontrar algo aqui. Uma fita de entrevistas. Você precisa ouvir isso. Coloca, Ricardo. Sim. Eu sou o Taylor, setor executivo da Weimar de Utani. Ah, os bigões agora, hein? Não é mais a garota abandonada. Deixa a Ripley fora disso. Ela só está buscando respostas. Já eu defendo os interesses da Weimar de Utani. E eu estou tentando sair dessa maldita cela. Talvez possamos fazer um acordo. Talvez. Isso está sendo gravado, entendeu? Eu vi. A luz vermelha está acesa. Eu quero dados. O local do planetóide onde você encontrou a nave abandonada. Todos os dados que tiver sobre a origem daquele organismo. Eu posso te dar isso. E uma saída dessa estação. Você só tem que me tirar daqui. Creio que posso aceitar esses termos. Mas o quê? Taylor! Taylor, me tire dessa cela agora! Me tire daqui! Eu ouvi. Disponível. Embarque para o núcleo do Apollo. Acima do núcleo do Apollo. Toda essa área contém os sistemas de apoio do Apollo, o próprio núcleo de inteligência artificial ou sem. O Apollo impediu Samuels de suspender o confinamento remotamente, mas ele garantiu que assim que você entrar, o Apollo ao menos falará com você.
Eu vim até o Apollo a fim de descobrir o que enlouqueceu os sintéticos. Este lugar virou um inferno. O Apollo redirecionou as tarefas primárias dos androides e eles deixaram a manutenção que pedimos após recebermos a notícia. Tem líquido de refrigeração para todo lado, houve vazamento de gás e o elevador de acesso primário foi desligado. Eu registrei uma solicitação de ajuda, mas parece que meu número na fila é 45. Do nada, os sistemas ficaram obcecados com a contenção de risco. Vou achar um jeito de descer. Expedem desligando. Passageiros, leve seu lixo com você. Fogo detectadas. Você tá brincando comigo. Coloque as armas de fogo no transportador de segurança. A entrada está bloqueada. O diagrama que usaram no tour de vendas da Sevastopol deve estar por perto. Veja se tem uma porta nos fundos.
de energia que se liga ao núcleo do Apollo. Posso usar isso? Acha que vai encaixar? Desliga a eletricidade, respire fundo, esprema. Fácil. Eu não vou subir aí pra soltar você se fica presa. Chefe, tem algo errado com os seus sintéticos. A equipe que eu pedi para desmontar os ativos na habitação inferior simplesmente parou. Falaram algo sobre uma ordem de contenção de risco, tentaram entrar na minha cabine de controle e depois foram embora. Eu sei que eu sempre reclamo desses carecas assustadores, mas desta vez eu tenho provas de que estão com defeito. Tenho uma reunião com o seu chefe Spedding amanhã e vou mandar bronca. E quando a bronca chegar a você... Bem, lembre-se que está vindo de mim. Ricardo, o cabo de energia já está desligado. Eu consegui os diagramas do Apollo aqui. Parece que você pode chegar ao acesso pelo eixo da turbina. Desligamento de emergência perto daí, mas não vai ficar desligada para sempre. Você vai ter que entrar rápido.
Alerta. Ventilação da turbina desligada. Para evitar o derretimento dos servidores, os procedimentos de segurança serão inicializados. Ventilação da turbina desligada. Para evitar o derretimento do servidor, os procedimentos de segurança serão inicializados. Ventilação da turbina desligada. Para evitar o derretimento. We'll be right back.
Ed, acabou de acontecer uma coisa maluca. Você voltou, não está mais amanhã. Temos um comprador. Semanas antes de começarem a destruir o lugar, eles voltaram a mais. Após aqueles tours e apresentações intermináveis, parece que as conversas não foram interrompidas. Alguém na sede da companhia tinha apenas que bater o martelo. Uma mensagem de confirmação acabou de chegar. Apollo está recebendo um novo pacote de regras operacionais. Então eu acho que o acordo está fechado. Isso é informação confidencial, apenas para a diretoria até ser anunciada aos acionistas. Isso é promoção, hein? Aqui é o Red, executivo da Sixon. Informe para a diretoria. Seus desgraçados. Foi legal a vocês, seus sobrinhos. Me deixaram a própria sorte. Eu ia dar a vocês. Eu achava uma seca. Estava disposto a arrancar minha vida pela companhia. Poderia ter chamado uma equipe especial para curar uma espécie e todo mundo ia ficar contente. Mas o Apollo cortou todas as comunicações. Tem dos técnicos. O Apollo está respondendo minha mensagem. Estamos todos morrendo aqui, seus desgraçados. Vocês estragaram tudo! Que você se dane! E que a companhia se dane! Vão se ferrar!
Thank you.
Bancos de servidores do hemisfério esquerdo ativados. Bancos de servidores do hemisfério direito ativados.
dói. Correr causa acidentes. Não corra. O quê? Dois dias depois de partirmos? Você tá de brincadeira.
Filhos da puta! Não tá na maldita estação! O quê? Merda! Construindo mundos melhores. Aqui, Rip, quais as novidades? O Apollo tá funcionando direito com o problema de Yutan. Tá o quê? Assim que se Ricardo, o Apollo se recusa a recuar. Diz que tem algo errado com o reator. Você é da companhia. Diz que você não se importa e que é pra fazer o que você manda. Diz que se você me deixa aqui, eu e o Sam, os tenho todos os meus sonhos. Acho que se a gente começar o Apollo, tentando terminar o
Por favor, saiam da área. O acesso à engenharia é restrito. Você está ficando
os protocolos de segurança de observação. Thank you.
Apolo e o androide trabalhador. Trabalhamos juntos para uma fase da bomba sem ser conectada. Estamos em um nível de risco de contenção elevado hoje. Thank you.
Thank you.
porta desligada em algum lugar. Thank you.
Thank you.